mas a questão da Petrobras Biocombustível, né, a PBio, ela, se eu não me engano, tá, como empresa propriamente, não um ativo apenas, ela é a empresa que ainda está à venda, está no rol de privatizações. E a gente vem batalhando, né, foi feita uma greve aí durante a própria pandemia ainda dos trabalhadores da PBio, e a gente não vê motivo nenhum para a PBio continuar nesse rol, tanto do ponto de vista político macro, né, não político partidário, mas político, né, no sentido geral do termo, quanto também nas questões econômicas. Não vemos motivo para a PBio estar nesse rol ainda. Então, para a gente é fundamental que ela seja retirada, tá? Fundamental mesmo. Em relação à TBG, né, que é a empresa responsável pela parte brasileira, o território brasileiro do Gabol, né? Primeiro que a gente acha que não deveria nunca ter sido colocado à venda, nenhuma, né? Mas no caso da TBG tem uma questão aí que é um ativo em última instância binacional. Então, colocar à venda, não sei se houve algum acordo com o governo boliviano ou não, mas colocar à venda acaba prejudicando em última instância uma relação que tem até entre países, tá? Mas ela até foi retirada recentemente, a TBG, desse rol, pelo aditivo ao TCC com o CAD. Esse aditivo tem situações lá que restringem muito a participação da Petrobras, notadamente na área de comercialização, na diretoria de comercialização. Queria depois entender um pouco melhor como vai se dar, porque, em certa medida, a gente pode enxergar uma espécie de privatização indireta da TBG, ainda que o seu controle acionário continue com a Petrobras. Nesse sentido que abarca ambas as empresas, a gente nota muitas vezes, isso vale para a Transpetro também, que muitas vezes as subsidiárias elas acabam sendo desacopladas, né, da Petrobras controladora. Em que sentido isso? Muitas das decisões, até do ponto de vista de sistemas informáticos, né, pode parecer, não só no geral, mas até no micro, não tem acesso a um monte de sistemas que tem aqui. Sequer o workplace, tudo bem, o workplace vai ser descontinuado e tal, mas assim, até isso que tem situações práticas de trabalho, essas três empresas, se não me engano, elas não têm acesso. Então, estou citando um exemplo pequeno, mas que ilustra, a meu ver, como que essa integração ela está pouco ainda efetiva. E há rumores, tá, de que, especialmente no caso da TBG, a própria MS, a empresa não quer ficar mais na MS. Não sei se é verdade, se não é verdade, por enquanto são rumores, mas se for, é algo grave. E para finalizar, acho que é muito importante na questão dessas empresas, inclusive, ter uma democratização na decisão, nas decisões, na tomada de decisões. Então, acho que isso são empresas menores, poderia até, com vistas à Petrobras controladora, ser uma espécie de teste, ver como é que isso funcionaria nelas antes de a gente fazer uma coisa mais geral. Obrigado. Valeu,